vou falar sobre uma área que é muito lucrativa aqui no Letrin, que pouca gente aproveita e que funciona, gente, o ano todo. Você acha que hoje nasceu alguém? Nasceu algum bebê na maternidade aí da sua cidade? Quantas pessoas no mundo será que estão fazendo aniversário hoje? Gente, o que, que eu tô querendo dizer aqui pra vocês, fazendo vocês pensarem junto comigo? Casamentos, aniversários, nascimentos, todo dia tem. Todo final de semana tem. Então, se esses eventos existem o ano todo, é uma possibilidade de você vender o seu Letrin todos os dias do ano. Porque se todo dia nasce alguém, todo dia é uma oportunidade de você ter o seu Letrin, por exemplo, numa plaquinha na porta da maternidade. Todo final de semana tem casamento, então todo final de semana é uma oportunidade de você, profissional do Letrin, ter o seu Letrin nesse evento. Se todo final de semana, se todo dia alguém faz aniversário, faz uma festa, faz alguma coisa, é uma oportunidade para você, profissional do Letrin, ter seu Letrin nesse aniversário. Então, gente, aniversários, casamentos e nascimentos são áreas muito lucrativas o ano todo, e não só dependendo de datas comemorativas, por exemplo, como Natal, Dia das Mães. Quem ficar ligado nessas oportunidades que esses eventos apresentam vão ganhar muitos clientes. Mas, poxa, as pessoas investem em lettering para casamento? As pessoas investem em lettering para maternidade? Como assim? Vamos lá. Eu acho que todo mundo aqui sabe o quanto custa uma festa de casamento. Seja ela uma festa pequena para família, para poucas pessoas, seja ela uma festa grande. As pessoas investem. Elas investem na decoração, elas investem em cada detalhe. E o lettering nos casamentos, por exemplo, eles entram na emoção, na personalização que as pessoas buscam ter no casamento. E também, gente, na comunicação. Vamos lá, vou compartilhar algumas imagens. Porta maternidade, quadro de nascimento, banquinho. O que, que é um quadro de nascimento? É um quadro que vai ter as informações do bebê, qual peso que o bebê nasceu, qual altura, que dia, quem são os padrinhos. Gente, isso no momento que nasce. Mas se você for parar pra pensar, durante o nicho infantil, durante os meses iniciais, as mães, os pais, eles se dedicam a, por exemplo, a fazer comemorações de mês, primeiro mês do bebê, e aí tem lá uma plaquinha mostrando o mês do bebê, que o bebê tá. Ou então, por exemplo, quando faz um ano, consegue fazer um quadro falando quando que nasceu o primeiro dentinho, quando que foi dado os primeiros passos. Então isso tudo, gente, presta atenção, é história. Tudo isso é emoção. As pessoas, elas querem compartilhar a emoção do filho dela que nasceu. As pessoas, elas querem compartilhar os mínimos detalhes do filho dela que nasceu. Então, gente, a gente tem que começar a perceber nessas oportunidades e em tudo que o Letrin, ele comunica. Ele comunica emoção, ele comunica história, ele comunica sentimento. E as pessoas, gente, elas compram sentimentos. Elas compram emoção. Olha só, agora eu quero mostrar pra vocês alguns dos trabalhos que nós já fizemos, tanto pra casamento quanto pra maternidade. Olha só, isso aqui é um quadro de boas-vindas. E eu gosto de colocar essas fotos pra vocês, porque eu acho que é muito importante você conseguir visualizar o que a gente tá falando, pra inspirar cada vez mais vocês. Então esse é um quadro de boas-vindas de um casamento. Bem-vindo ao casamento de Natália e Vitor, tem a data. Então a pessoa entra no casamento, ela já está sendo recepcionada com um design que de alguma forma vai ficar marcado na cabeça do convidado. E todo, praticamente, todo... Alguém já foi a algum casamento que tem alguma placa de boas-vindas? Você já foi? Eu já fui em vários. Esse aqui é do Nalosa. Ó, essa aqui também... Deixa eu escolher outro. Esse aqui é um painel com as informações do casamento. Tem o nome dos noivos ali em cima, o nome do local que foi feito, a data lá no lado esquerdo e no lado direito uma frase importante para os noivos. E esse espaço que tem no meio é para as pessoas tirarem fotos. Então, é um painel de fotos.
E aí você pensa no seguinte: todos os convidados também vão tirar foto lá. E aí todo mundo que tira foto vai postar nas redes sociais. O que que vai acontecer? Sua arte vai começar a ser compartilhada. E a partir do momento que a sua arte for compartilhada, mais pessoas vão conhecer o seu trabalho. Fora todas as pessoas que estão dando casamento. Tem casamentos que têm 50 convidados, tem casamentos que têm 200, 400 convidados. E todo mundo vai conhecer o seu trabalho. Esse outro aqui também é de casamento. Esse aqui ele já sai um pouco do padrão. A cliente, ela queria uma coisa que ela pudesse levar para casa dela depois. Então, ela trouxe as palavras que ela queria, as palavras que faziam sentido pro casamento, e queria tudo que todas essas palavras elas formassem um coração. E essa foi o resultado, esse foi aí o resultado final. E aí, e você pode ir para uma arte mais complexa como essa, mas você também pode ir para uma arte mais simples, como essa primeira que eu mostrei, né? Bem-vindos ao casamento e o nome dos noivos. Então, vai de acordo com o estilo que você for criando para sua arte. Ai, Dani, mas eu preciso criar um estilo? Não, você não precisa criar um estilo. O estilo ele vai aparecendo, você vai se destacando conforme você for criando. Não se preocupe com isso. Agora eu vou mostrar algumas imagens, trabalhos que nós aqui já fizemos. Vamos lá, de maternidade. Normalmente, é que eu não consegui selecionar para plaquinhas, mas plaquinhas não, é quadros que têm as informações do bebê. Mas normalmente tem o nome do bebê. E a mãe sempre acaba escolhendo um tema. Então, por exemplo, aqui no caso ela escolheu o fundo do mar para Giovana. Tudo isso que está aqui nesse quadro, gente, se aprende. A letra você aprende. Dani, mas eu não sei desenhar. Isso também a gente te ensina, tá? As algas, a cordinha. Fica tranquila. E você também pode, por exemplo, optar por uma linguagem mais simples. Como, por exemplo, aqui, a da Maria. Da Maria tem umas estrelinhas, uns triângulos, então é uma linguagem mais simples. Tem essa daqui também, ó, do Mateus. O do Mateus tem algumas nuvens e algumas estrelas. Então, é claro que você vai evoluindo de acordo com a técnica que você vai adquirindo, tá? E aqui, eu tô trazendo muitos letterings com fundo preto, letras brancas, mas existem outras milhões de possibilidades. É que aqui a gente sempre focou muito nesse branco e preto, mas você pode utilizar cor, você pode utilizar fundos coloridos, fundos da própria madeira, por exemplo. E, gente, eu quero que vocês parem para pensar. O lettering permite que você personalize, ou seja, que a pessoa coloque o que ela quiser naquele quadro, que quiser colocar o nome, qualquer, o nome inteiro, o que você quiser. Que produto que permite essa personalização tão específica? Aonde você encontra um produto tão personalizado? Então, o lettering permite que a pessoa personalize de acordo com a preferência, com a cor, com tudo. Isso torna o trabalho do profissional de lettering muito valioso, gente. Pois a gente pode criar peças que não encontra em lugar nenhum. Não encontra numa loja de decoração da esquina, não encontra numa loja no shopping, não encontra na internet. Só vai encontrar com você, porque você, profissional, você que quer se tornar um profissional, vai aprender. Então, tô aqui falando da maternidade, da personalização, mas quanto que um lettering, o design com lettering não é importante, por exemplo, para um aniversário, para ajudar a criar aquela atmosfera única, personalizada. Então, casamento, nascimento e festas, eventos são oportunidades para você ganhar dinheiro com lettering o ano todo. Então, essa demanda por esses serviços com lettering vão acontecer o ano todo. É uma demanda constante. Essa é uma oportunidade muito boa para você que é artista de lettering ou que está querendo ser o artista de lettering, terem fluxo contínuo de trabalho.